inflar mais, não é? Tá descendo, vai descer. Ele vai sair rapidinho. Ele tá puxando minha colher. Ele tá puxando. Ai, ele pisou minha mão, oxe. Do jeito já não minha mão. Vamos esperar ele descer, vai descer. Como que ele vai descer? Inflando? Ele desce inflando. Depois a gente vai tampar, depois de brincar, não é? Foi muito especial. A gente tem outro brinco, mas é do meu irmão. Eu queria usar, mas não dá, porque eu já usei o meu. Vamos trocar o do meu irmão outro dia? Pra fazer outra live? Outro dia. Pra fazer uma live pra ele, a gente faz um mês de ingredientes, mas também o café que a gente usou já vai descer. O meu fica bastante, já tá quase terminando. Mais algumas gotinhas? Sim, mais algumas gotinhas. Joga bem aqui uma. Vamos lá. Vocês vão ver como é que fica perfeito. Já tá começando a sair do pote. Já tá começando. Ó, tá correndo. Tem que misturar bem pra ficar bem bonito. E o posto certo. Não é, mamãe? Isso. A minha mãe vai me ajudar. Mãe, você mistura bem aqui para os seguidores verem. Estão vendo? No que eu vim mostrar, vem esse aqui que dá para segurar bem aqui. Vem uns que não dá para segurar, mas vem que ganhou para fazer. Entendeu? Dá para fazer bastante live. Dá para fazer qualquer. A cor que você ganhar vai virar outra cor. Outro dia vai virar outra cor, mamãe. Tá escrito aqui que ela vai mudar de cor. Essa aqui ela amarela e virou lilás. Então a nossa também vai virar lilás. Entendeu? Esse lilás é só um exemplo. Acho que a cor é bem na sorte. Algumas caixas podem vir com lilás, outras vieram com amarelo. Com amarelo. Só que é terceirinho. Então a gente sempre vai fazer amarelo. Ou quando acabar a tinta, a gente vai ter que usar a nossa. A gente pode usar qualquer tinta. Não é, mamãe? Isso sim. E qualquer cola. E qualquer Tira um bico. pouco aí do capsulado aqui. Vamos tirar com a mão. A gente tá suja, mas vai pegar um paninho, tirar a sujeira do dedo. Coloca aí, mamãe. Tirando a sujeira, a gente sabe que ele ajuda muito, mas você tem que testar isso. Ele vai ficar perfeito. Já quase começou. A mão tá cozinhando, é só passar na água que vai dar. Acho que sejam mais algumas gotas aí. O que você acha? Precisa. Tá ficando bonito, não é? Tá ficando bonito. A mim tá ficando bonito. A mim tá ficando bonito. Sabe o que eu quero aqui pra sair? Vamos misturar. Vai. Corte. Minha auxiliar vai ajudar a frente de vocês. Para vocês verem, não é, mamãe? Eu vou estar minha mão com ficou. Ela ficou com um pouquinho de papel, mas eu vou tirar. Um papel. Tem, sabe? Precisa esse papel aqui para sair. Minha mãe já deixou no ponto. Minha mãe quase deixou no ponto, não é, mamãe? Sim. Eu acho que tem um pouquinho mais de gotas. Mas... Precisa de mais gotas, não é? Nem sei. Precisa. Tá muito grudenta. É?
Não tá saindo da colher, ó. Vamos lá. Aqui, mãe. O slime tá aqui. Eu vou misturar. Eita, tem esse papel aqui meio. Vai sair todo. Vai sair tudo. Vamos Eu misturar. acho que agora vai mexendo na mão mesmo, pra dar o ponto, ó, pela foto, ó. Vou tirar daí, ó. Eu vou tirar pra você e você vai esticando ele com a mão. Pega tudinho na mão e vai misturando. Já viu Pega que na mão. a gente tirou tudo. Vai ficar muito pegajosa, mamãe. Mexendo com a mão. Vai mexendo com a mão. Vai mexendo com a Uma mão. grande meleca. Uma grande moleca, mas quem não sabe, a gente vai tirar do dedo. Melhor tirar, mas a gente tem que tentar. Ai, mamãe, tá muito pegajosa. Tá? Uma meleca. Meu Deus. Mas mesmo assim a gente vai ter que sujar pra se arriscar. Mãe, vamos colocar mais gota aí. Eu acho que tem que apertar mais só. Ó. Então deixa eu apertar pra você. O quê? Eu não sei. Você faz. Sujou todo o meu dedo. Vamos tirar sujeira. Eita. Quem já sabe, faz aí no seu vídeo pra me mostrar. Quem já sabe, faz isso. Que aí vocês me ensinam também. Que eu não tô sabendo agora como que faz pra tirar isso. Não sei tirar. Eu vou tirar isso aqui que é muito fácil. É bem fácil de Peraí, tirar isso. vou colocar aí, a gente tem que colocar mais. Você colocou sua mão aí? Sim. Meu Deus. Sim. O quê? Vem aqui, deixa eu pegar umas gotas na sua mão e você esfrega uma mão na outra, vai. Vem aí. Esfrega uma mão na outra, vai. Já tá saindo. Tá? Mas aí tá pegando de novo. Saindo e pegando de novo. Mamãe, tá saindo de uma e tá pegando de outra. Deixa eu ajudar. Tô passando uma em cima da outra. Ó. Tem que ajudar mesmo. Pinga mais umas gotinhas aí na sua mão. Eu acho que vamos pular com a mão. Peraí, pra você não, peraí. tirar. Daqui a mãozinha. Ele esfrega bem as mãos. Quem já sabe, tenta aí. Vai logo, tente. Senão vai dar igual eu. Não é, mamãe? É, mas é praticando que você aprende, não? É praticando. Mas sempre dá certo de primeiro. E é a primeira vez que a gente faz, né? É a primeira. Eu já tinha sabido, mas agora não sei mais. Mamãe pegou tem lá na minha mão. Tira aqui, coloca mais gotas. Mamãe, agora cada um certo. Faz. A precisar da colher. Toda suja. Vamos tirar esse sujão aqui da minha colher. Tá toda suja. Quem já sabe, tenta ir logo e até hoje. Quem já sabe, suja sua mão pra se arriscar. Se arriscar. Não é, mamãe? É arriscar, tentar. Vamos tirar. Colher. Você vai ter que colocar mais em mim, mamãe. Mas de um jeito a gente consegue. Vamos lá, me dá aí, mamãe, me dá aí. Eu vou conseguir. Tá, bota essa mão. Vamos fazer o teste do kick do puxo? Vamos puxar.
Vamos fazer o teste do que tem que tirar da mão. Eita, minha mão ficou presa. Eita, meu dedo estava grudado. Mamãe, ajuda. Ó, vamos fazer uma pausa nesse vídeo pra gente tentar arrumar esse slime. Depois a gente faz outra pros seguidores mostrando como é que ficou. O que você acha? Tirar uma pausa? Sim. Pra tirar a sujela também. Vou passar, deixa eu fazer uma